Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. Colô do Santa Cruz, ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. Para mim é um grande prazer estar aqui hoje à tarde, integrando ao novo grupo do Botafogo, né? Prazer, presidente. Muito obrigado, Rogério. Obrigado, diretor, pelo prazer de estar abrindo as portas do clube para mim. E eu estou muito, muito feliz nessa nova caminhada que vai começar aqui no Botafogo. Grande abraço, nação botafoguense. Você curtiu aí, portanto, a grande bomba do dia. A apresentação aí que pegou muita gente de surpresa, de André Santos, 31 anos, ex-lateral da seleção brasileira, 24 jogos com a camisa do Brasil, lateral, meio-campista. Ele foi apresentado como o 16º reforço do Pantera para o Paulistão Itaipava 2015. Daqui a pouquinho, os trechos mais importantes da coletiva de apresentação do André Santos, aqui mesmo em Estado Santa Cruz, você vai conferir aqui no Botafogo News de hoje. O programa também tem muitas outras atrações, o trabalho da escolinha do Pantera, a base, o futebol americano, muito mais para você curtir aqui no seu Botafogo News, pela TV Botafogo, no canal oficial do YouTube do Pantera, youtube.com/TV Botafogo Oficial. No programa de hoje, portanto, vamos conferir, né, quais são os destaques para você curtir com a gente, o que você vai ver no Botafogo News de hoje. Você pode participar do nosso programa de suas mensagens pelo e-mail imprensa@botafogosp.com.br ou também pelas redes sociais. Participe dessa interatividade, mandando suas mensagens pelo Twitter, pelo Facebook, com a hashtag TV Botafogo. Você vai ter a sua mensagem transmitida aqui no seu Botafogo News. E olha só, você sabia que do elenco vice-campeão da Copa São Paulo de Futebol Júnior, 8 atletas foram formados na escolinha oficial de futebol do Botafogo? Dentre eles está Isaac Prado, que foi o artilheiro da Copa São Paulo deste ano. O vice-campeonato da equipe sub-19 do Botafogo na Copa São Paulo de Futebol Júnior não encheu de orgulho apenas os torcedores do Pantera. Muitos dos atletas que se destacaram na competição foram formados na Escolinha do Tricolor, situada em anexo ao Estádio Santa Cruz, que sempre foi um celeiro de campeões. O artilheiro Isaac Prado, o volante Lineker, o lateral esquerdo Mike, o goleiro Otávio, entre outros, foram formados na base do Botafogo. É onde todos começam, né? Onde todos começam a realizar o sonho, é o começo de tudo, né? Como você disse, eu, o Lineker e o Otávio sempre trabalhamos juntos na escolinha, né? A gente deve bastante a nossa crescência no futebol pelo professor. O professor Wallace, que ajudou bastante a gente, né? E ele trabalha aí até hoje. A gente tem visto os frutos de todo o nosso trabalho ali na escolinha. Acho que é muito importante. Todos que estão ali devem acreditar sempre que pode sim melhorar cada dia e está muito bem. Elogiado por Isaac, o professor Wallace, que há muitos anos ensina aos pequenos Panteras os primeiros passos no futebol, se sente também realizado com o desempenho de seus ex-pupilos atualmente. O trabalho em si foi muito gratificante durante esse ano, né, para que os atletas desenvolvam da melhor maneira possível, como foi os atletas, principalmente o Isaac, que teve um destaque muito grande, juntamente com o Thales. E o Isaac em si é um atleta que eu posso falar, né, um atleta que tudo que foi falado, tudo que foi executado, o atleta, ele colocou na mente dele que ele deveria mesmo de ter aquela participação com a nossa ajuda. Se no passado, ex-atletas botafoguenses serviram de exemplo para Lineker, Isaac e companhia, hoje são eles que despertam nos alunos da Escola Oficial do Botafogo o sonho em também serem atletas de destaque. E foi um dos motivos até de eu vir para cá, assim, porque aqui eu gosto, como os treinadores têm muita qualidade aqui, gostei, a estrutura é boa,
E por isso eu vim pra cá e agora eu tô com a esperança de jogar, treinando bem e ser selecionado para jogar copinha. Ajuda bastante, a motivação fica maior. Se a gente fosse eliminado na primeira fase ia ser diferente. Nós chegamos até a final contra o Corinthians, perdemos infelizmente, só que tá bom. A escola oficial do Botafogo possui hoje mais de 400 alunos, dos 8 aos 17 anos de idade, que treinam diariamente nos campos da parte baixa do Estádio Santa Cruz. O que querem do futuro os meninos da escolinha do Botafogo não é difícil de adivinhar. E agora que eu fico, assim que eu fico com mais esperança ainda, eu fico com muita esperança para realizar esse sonho que é de toda a garotada aqui. Jogar futebol, tentar virar profissional. Os pais que queiram inscrever seus filhos na escola oficial do Botafogo podem comparecer diretamente à escolinha, em anexo ao Estádio Santa Cruz, ou entrar em contato pelo telefone 3625-9242. E agora a gente fala de futebol americano aqui no seu Botafogo News. Afinal de contas, a Federação de Futebol Americano de São Paulo divulgou a tabela da quarta edição da Supercopa São Paulo de futebol americano, equivalente ao Campeonato Paulista da modalidade. Destaque para a estreia do Botafogo Challengers, marcado para o dia 8 de março contra o Limeira Tomahawk em Ribeirão Preto. Aí para você na tela os demais jogos do Botafogo na primeira fase e também teremos a novidade. Pela primeira vez, futebol americano vai ter o clássico Come Fogo. No dia 12 de abril, Botafogo Chargers enfrentando o Comercial Alligators. As equipes vão se enfrentar em Ribeirão Preto, provavelmente no estádio Palma Travassos. Serão 22 clubes participantes, divididos em 4 grupos, chamados de conferências. O Botafogo Chargers foi inserido na Conferência Interior Leste, ao lado de Limeira Tomahawk, Comercial Alligators, Jaboticabal Defenders e Campo Grande Gravediggers. Para você que está curtindo o Botafogo News da noite desta quinta-feira, vamos reviver, né, como é que foi o empate do Botafogo contra o Osasco Aldax pela segunda rodada do Paulistão Itaipava 2015. Confira os gols. Bola rolando no estádio Santa Cruz para a estreia do Fogão em casa. O jogo válido pela segunda rodada do Paulistão Itaipava 2015. E o Osasco Aldax sai na frente. Thiago Silvi recebe nas costas da zaga e fuzila no gol botafoguense. Osasco Aldax 1, Botafogo 0. De novo no replay, o Thiago Silvi, ex-Botafogo, pegando forte na bola e abrindo o placar para os visitantes. Mas o Botafogo não desistiu na partida e Jimenez foi mais esperto que Francis. Roubou a bola, invadiu a área e foi derrubado. É pênalti para o Fogão. Valeu demais o esforço do Jimenez, que roubou a bola na saída da defesa da equipe do Aldax e conseguiu o pênalti para o Pantera. Rodrigo Andrade, o camisa 10 do Fogão, foi para a bola e mandou uma bomba no meio do gol para estufar a rede do Aldax. Segundo gol do camisa 10 no Paulistão, o artilheiro da equipe no campeonato. Final de jogo no Santa Cruz. Botafogo 1, Osasco Aldax também 1. Como se chamava o estádio do Botafogo na Vila Tibério? Qual jogador foi vendido para a Fiorentina nos anos 60? Contra quem o Brasil fez um amistoso em 1993 no Santa Cruz? Você é botafanático? Conhece a história do Botafogo? Quer ganhar prêmios? Vem aí! Desafio dos Botafanáticos, na TV Botafogo.
Pela segunda rodada do Campeonato Paulista Itaipava 2015, temos um jogo na noite desta quinta-feira entre Palmeiras e Ponte Preta, mas outros jogos já realizados na terça e na quarta-feira. Confira agora para você na sua tela, o São Bernardo bateu 15 para Piracicaba, 2-1. O Botafogo empatou 1-1 com o Audax no estádio Santa Cruz. Ituano 1, Bragantino 0, Portuguesa 2, São Bento 2, Marília 1, Rio Claro 2, vitória do Rio Claro que havia sido derrotado pelo Botafogo. Red Bull Brasil e Penapolense empataram em 1-1. São Paulo 4, Capivariano 2, Mogi Mirim 0, Santos 0, além desse Palmeiras e Ponte Preta na noite desta quinta-feira, e Linense e Corinthians que vão jogar apenas no dia 26 de fevereiro lá em Lins. O Corinthians não jogou no meio de semana pelo Paulistão porque enfrentou e goleou o Once Caldas 4-0 pela fase de pré-Libertadores. Portanto, o Corinthians jogando com o Linense apenas no dia 26 de fevereiro. Quer viver a emoção do Paulistão? Comprar ingressos e produtos com desconto? Comprar e aproveitar promoções em mais de 30 lojas da rede de vantagens? Seja sócio torcedor. Seja Botafanático. Bom, e agora você vai conferir os principais trechos da entrevista coletiva de apresentação de André Santos, 31 anos, lateral, meio-campista, que já fez 24 jogos com a camisa amarelinha da seleção brasileira. André Santos é o 16º reforço do Pantera para o Campeonato Paulista. Nessa posição mesmo, como meia, armador, porque a minha última passagem na Índia mesmo, como você falou, que foi no UFC, com o Zico, eu joguei nessa posição, onde realmente foi muito bom para mim, onde eu fiquei lá por volta de 3 a 4 meses, onde eu busquei meu espaço, e claro que todos, a maioria me conhece como lateral esquerdo, onde eu joguei em grandes clubes, no Corinthians, Flamengo, na seleção brasileira, na Europa, mas agora, hoje, querendo fazer uma nova função, como eu vim jogando com o Zico, e fazer essa função aqui no Botafogo, como eu fiz bem lá. É um grande desafio e minha carreira sempre foi assim, né? Com desafios. E foi nessa perspectiva que eu vim até o Botafogo para mais um desafio, que é classificar o time no Paulista e também classificar para a Série D, que eu sei que é o principal objetivo do clube, né? Então, muito feliz e honrado por estar aqui vestindo a camisa do Botafogo hoje, um respeito incrível, e saber que foi muito bom, realmente, como você me falou, lá na Índia, e tive contatos de outros times também para disputar outras propostas, tanto da Europa quanto fora do Brasil, mas eu acho que para mim foi uma grande situação aqui no Botafogo, e eu chego com o objetivo, claro, de fazer uma grande campanha com a camisa do Botafogo. Tenho algumas coisas para meio do ano, para final de maio, para fora, mas são coisas para estudar depois. Agora minha cabeça está voltada aqui para o Botafogo, para que eu possa fazer um ótimo trabalho aqui e assim deixar as portas abertas, como eu sempre deixei em todos os clubes onde eu passei. É um prazer enorme tá vestindo essa camisa aqui, sei da tradição que o Botafogo tem, sei que revelou grandes jogadores. Sei que é um clube que tem o principal estádio, tem um centro de treinamento, tem grandes sócios, muitos torcedores. Já vim jogar contra o Botafogo aqui, sei quanto é difícil jogar contra o Botafogo aqui, pela torcida, pelo fato extracampo. Então, acho que eu chego num momento muito, muito bacana da minha carreira, da minha vida, para um novo desafio. Isso. Se eu respondi todas as suas perguntas. Conheço sim, joguei muitas vezes contra o Zé Roberto, não tive o prazer de jogar com ele, voltei agora. Luciano Sorriso é um cara que começou comigo lá na base do Figueirense, é um grande amigo meu, inclusive moramos juntos lá no Figueirense, então tenho um carinho muito grande, passei minha infância toda aqui na casa dele, lá onde ele nasceu, ele também na minha casa em Florianópolis, então temos uma amizade muito, muito bacana. E fora assim, vou conhecer o elenco, sei que o Botafogo tem uma excelente estrutura, teve uma excelente passagem na Taça São Paulo, né, com grandes jogadores jovens, então isso vai ser importante para que eu possa conhecer também no passar dos dias. Minha carreira fez com que eu chegasse assim dessa forma, só com muito trabalho fez com que acontecesse isso hoje aqui,
com a sala de imprensa cheia, com os torcedores, eu fico feliz. Para mim é muito feliz, porque algo de bom lá atrás eu fiz. É, coisas que eu conquistei, as pessoas conhecem. Isso para mim é muito importante, é um desafio maior. Pode ter certeza que a minha parte como atleta dentro de campo, em treinamento, nunca deixei faltar. Dentro de campo, enquanto eu jogo, eu nunca quero perder. E pode ter certeza que o André Santos vai ser uma dedicação incrível. Espero realmente ser essa peça-chave do Botafogo, que eu possa levar o Botafogo em grandes vitórias, classificar para a Série D e para o Campeonato Paulista, como eu falei. E espero fazer uma grande campanha, né? Não só o André Santos com o Botafogo, mas com o Botafogo com o André Santos. Olha, é uma nova fase da minha vida. Eu tenho 31 anos e eu acredito que eu posso jogar em alto nível ainda, sem dúvida alguma. Claro que seleção, você tem que estar bem fisicamente, bem tecnicamente, bem no seu clube, para você conseguir uma oportunidade. Já tive oportunidade de ser convocado, inclusive a primeira vez que eu fui convocado foi pelo Dunga, que é um excelente treinador também e hoje está à frente da seleção. E desejo toda a sorte do mundo para ele. Mas espero fazer o meu trabalho primeiro. Quero estar bem aqui no Botafogo e esse é o meu principal objetivo. Tá aí, portanto, André Santos, cara nova do Fogão para a temporada 2015. Boa sorte a ele, que o Botafogo também tenha muito sucesso com o André Santos na caminhada rumo à classificação, à segunda fase e também, o mais importante, a Série D do Campeonato Brasileiro. Agora a gente vai confirmar quais são os jogos da terceira rodada, rodada de fim de semana do Paulistão Itaipava 2015. Na tela para você, teremos já no sábado 6 partidas. 5 da tarde, 3 jogos, Penapolense e Ituano, lá no Tenente Carriço, São Bernardo e Capivariano, às 5 da tarde, no estádio 1º de Maio, e também teremos São Bento e Marília, lá no estádio Walter Ribeiro, o SIC, em Sorocaba. Às 7h30, no sábado, mais 2 jogos. São Paulo e 15 de Piracicaba, no Pacaembu, Mogi Mirim e Bragantino, lá no estádio Romildo Vitor Gomes Ferreira. Fechando os jogos do sábado, Rio Claro e Linense, 9 horas da noite, lá no Chimitão, liberado pela Federação Paulista. Domingão, mais 4 partidas, Palmeiras e Corinthians, 5 horas da tarde, no Allianz Parque, Santos e Red Bull Brasil, lá no Benedito Teixeira, em São José do Rio Preto, mando de jogo mudado para a equipe do Santos, Audax e Portuguesa, lá no Prefeito José Liberati, em Osasco, e fechando a rodada, Botafogo e Ponte Preta, 7h30 da noite, aqui no Estádio Santa Cruz. E atenção, torcedor do Pantera, ingressos já à venda, você pode garantir o seu lugar para o Clássico Regional contra a Ponte Preta. R$ 40,00 a meia entrada no setor coberto, arquibancada coberta, e R$ 30,00 na arquibancada descoberta. Esse preço para todos os torcedores do Botafogo, afinal de contas, torcedores uniformizados com a camisa do Botafogo pagam meia entrada, R$ 30,00, portanto, arquibancada descoberta, e R$ 40,00 na arquibancada coberta. Todos estão convocadíssimos para conferir aqui no domingo, 7h30 da noite, contra a Ponte Preta, a primeira vitória do Pantera em casa no Paulistão Itaipava 2015. E chegamos ao final do Botafogo News à noite desta quinta-feira. Muito obrigado pelo carinho da audiência de todos. Boa sorte ao Fogão no domingo à noite contra a Ponte Preta. Nós voltamos na próxima segunda-feira à noite aqui no canal oficial do Botafogo no YouTube, youtube.com/tvbotafogooficial. Tchau, pessoal. Bom fim de semana e até segunda. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. Colô do Santa Cruz, ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole.